Ok, malta, vamos lá tentar mais uma vez. Read Rhyme Writes. E a ideia é começar aqui em baixo, ganharmos aqui uns GMs com a caça aos patos. E seguir, quando nos fartarmos, irmos por aqui acima, talvez arrancar daqui depois e fazer caça ao coelho com cão apontador. Então, vamos a isso, vamos criar jogo. E agora temos aqui as definições do jogo que não estão bem, já deu para perceber que isto não está bem, nem pensar. Já vi que isto não está em condições. Nem pouco mais ou menos. Fechar todas as janelas. Deixem-me só ver aqui. Configurações do jogo. Não. Sim. Ok. Vamos tentar novamente. Vamos ver se é desta. Ok, e agora sim parece que está tudo ok. Vamos para White Rhyme Reach. Não sei se é assim que se pronuncia. Vamos aqui tentar ganhar um dinheirinho. Uma vez que estamos com poucos GMs. Vamos baixar aqui o volume. Agora sim, parece que está tudo ok. Ah, muito melhor. Ok. Antes de mais, o que é que eu preciso aqui de vir às opções? Rato, teclas de atalho, jogabilidade. Ok. Eu acho que tinha retirado aqui o som dos patos a passar. Ok, então vamos lá trocar isto tudo. E esta parte é que vai dar uma trabalheira. Ok, vestuário. Vamos começar por vestuário. Vamos pôr aqui a farda de inverno. Já. Ok, o cão. O cão que vai não vai ser este. Vai ser o cão de. O Retrievier. Ok, mais, o que é que precisamos mais? Que equipamento? Equipamento. Vamos pôr os collars e vamos precisar deste. Ok. Este Snow Goose. Este penso que primeiro é o de longo alcance, não estou em erro. Depois o de pequeno alcance, assim é que está. Isto pode sair. Isto pode sair. Aqui, isto vamos tirar tudo. Vamos tirar isto tudo. Ok. Armas. O que é que vamos levar de armas? Isto também não vamos precisar. Ok, vamos escolher aqui uma caçadeira. Esta é porreira. Mas esta é a primitiva, é muito fixe. Sim. E mais o quê? Sim. Aí vem eles já. Já estão aí a bombar. Ok, equipamento, cão. O cão. Vamos lhe pôr uma coleira e vamos pôr aqui a farda. Continuar. Ok. Vamos lá ali para a nossa barraquinha. Pá, vê se fazemos. Vê se ganhamos aqui um dinheirito, que isto está complicado.
Vamos entrar. O cão pode. Vamos entrar. Olha, parece que já temos aqui. Parece que temos aqui. Parece que temos ali dois que já vêm na nossa direção. Vamos ver se eles vêm para aqui. Ora, aí vêm eles. Vamos já dar o gosto ao dedo. Que bom. Que bom. Ei! Ei! Sério? Como é que é possível? Estou destreinado. Não faz mal. Vamos lá. Busca. Para. Vai trabalhar. É por isso que eu te pago. Ok. Aqui neste mapa o cão costuma bugar um bocado quando os gansos caem na água. Mas pronto, não é grave. Olha, para já é um masculino, porreiro. Ok, porreiro. Boa doggy, esse mesmo. Ok, vamos aguardar um bocadinho. Se vai mais. Mais. Vou chamá-los aqui com este, que é para não estar a fazer o barulho, aquele barulho irritante, que ao fim de algum tempo torna-se irritante. Tens algum fio de telefone a mais? É que não está-se a estragar tudo, carregador. Tenho ali um e está usado, querido. Olha ali. Ok, tudo isso está. Mas olha, na cava tem o carregador. Pois ela é capaz de ter algum lá no quarto. Vamos chamar estes amigos. Sério? Vocês? Sério? Devia ter trazido a ponto 22 para dar aqui sim uns tiros nestas alturas. Esta é uma fêmea. Não. Um GM. Pô. Sério. Tristeza. Assim fica difícil ganhar dinheiro, pá. Temos ali um já dentro de água. Vamos ver se o gajo não emperra já. Mais uma fêmea. Vamos ganhar mais um GM. E 6. Boa. Bora. Nível 32. Boa. Concentração nível 3. O Tony. Que raio de não pôr um cão, meu Tony. Aí agora. Ora, aí está ele. Já bloqueou.
Vamos bem lá. Vamos ter que interromper. Vem ali uns quatro. Só dois? Sério? Vamos deixá-los ir mais ali, ok. Bora. Bora, venham juntos. Ah, isso. Venham juntinhos. Sejam meus amigos. Que maravilha. Sim, está bem. Ok. Vamos lá dar uma ajuda ao cão, que ele já ficou ali emperrado. Se nós entrarmos dentro da água gelada, estamos feitos ao bife. Masculino, boa. Ok, porreiro. Meu, vai trabalhar. É por isso que eu te pago. Siga, siga. Parece que já lá vem mais outra vez. Aqueles ali longe não vêm por aqui. Ah, mas vem aqui um, sozinho, sério, um. Fantástico. Aqui vem mais. Epa, bora lá, rapaziada. Ei. Ah, vem. Um, dois, três, quatro, cinco. Boa. Ok, fixe. E vem eles. Vamos deixá-los. Perfeito. Perfeito. E tantos. E tantos. Isto não vai resultar muito bem. Ok. Aqueles foram-se todos embora, não é? Claro. Nem vale a pena disparar por aqueles, claro. Vamos mandar o cão trabalhar. Olha, mais um macho, porreiro. É um feminino. Seixemos, a sério. Tristeza. Então,
Estás doidão, meu? Vê lá. ATM só, fogo. Sério. Masculino, 34, porreiro, porreiro. Bora. Temos mais, vai buscar mais. Ok, masculino, fixe. 49. Epá, isto merecia um trophy shot. Ah, mas eu não tenho aqui posses. Tiramos assim, não é? Não é, Bobby? Também é uma hipótese. Tiramos a coisa assim. Mas tens que virar para cá. Ok. Para a comédia. E bem. Estou aqui preso em alguma coisa. Parece que não me estão ligando nenhuma. Ok. Estes aqui estão-me a ignorar. Faz parte. Ok. Mas o abanador sempre é menos irritante do que o chamariz. E o efeito é o mesmo. Ok, mais uma fêmea. Ok, agora que ainda há aí mais, podes continuar a trabalhar. Isso, e vem mais um floco. Bora lá, rapaziada. Vamos ver se este quebra. E parece que não querem nada connosco novamente. Puxa. Estou a sentir por aqui. Olha, aqui vem um sozinho. Sério. Isto deve ser algum bug. Deve estar bugado o gajo. Ah não, são dois. Bora lá, rapaziada. E um é mais, de certeza. Ali pela cor das asas, não é? Era fixe que ele quebrasse. Thank you.
Parece que ainda não é desta. E nós, como é que é, amigo? Ok. Mais uma fêmea. Ainda há mais? Bora lá. Não, já não há mais, tens certeza? Pronto, ok. Então quantos é que temos? 11. Epá, 11 ainda é pouco. Se fica sem rato. Ok. O rato tinha-se passado. Agora já está resolvido outra vez. Já está. Já está malquinha outra vez. Sério? Temos ali um Shendovilla. Vamos ser de um raio. Anda lá, rapaz, não fiques aí. Temos ali. São os bisontes. Vão passear. Ricas vidas.
dava jeito que é assim mais uns flocos. Então decidiram fazer greve de repente. Ali o nosso amigo vai-se embora. Deve ir apanhar uns bisontes. Mas ele vai com pressa, vai correr. Yuhu! Qual é que será a ideia do homem? E nós, como é que é a nossa vida? Vamos sair à caça também, uns bisontes, ou como é? Ainda só apanhamos quantos? 11. Pá, isto dava jeito pelo menos uns 20, não era? Ajeito uns quantos mais, mas é preciso que eles venham. Não é Tony? Que raio de nome Tony? Não sei quem é que escolheu esse nome meu. Deixa-me olhar bem para ti. Ah, filhinho castanho. E fazermos um exame médico aí à tua dentuça. Mostra lá a dentuça. Epa! Tens dentes podres. Não, por acaso não. Por acaso não tens dentes podres. E a barriga? Deixa-me lá ver o que tu comeste hoje. Não és vegetariano, tu? Dá a pata. No Call of the Wild o cão já dá a pata, meu. Tens que fazer um upgrade, meu. Cá para mim tu assustaste os flocos. Os floquinhos. Ali o nosso amigo, o que é que anda a fazer? Não conseguimos ver daqui. Parece que finalmente vem aí mais uns quantos. Nem os vejo. Já estou a ver ali. Ok. Vamos trocar então. Só dois, porra. Não, vão quatro. Vamos deixá-los cruzar. Vamos deixá-los cruzar. Ok. Ok. Este vem aqui mesmo baixinho. Aquele. Vou deixá-lo passar. Ei! A sério? Ei, a sério? Aquele gajo é louco, meu. Aquele gajo é completamente louco. Ele começou aos tiros ali de fora, meu. Aí vem, mais uns quantos. Espero que o rapaz não decida começar os tiros antes do tempo. Ok, agora, bora lá. Bora lá. Ei.
já vem muito longe. Masculino 3.6, que grande pinta. Ah, boa. Boa, boa. Ok, bom trabalho. Busca mais. Deixa-me lá ver. Não, o gajo é 7 mil e tal. Já tem pontuação para ter juízo. Ah, se calhar disparou ali contra algum outro animal. Mas o que é certo é que assustou aqui os passarecos. Estes não querem nada connosco. Vamos continuar aqui a apanhar. Mais um feminino, nem vale a pena ver. Ah, é buscar mais. Ora. Que já empurrou, já ficou empurrado, de certeza. Engraçado que ele agora faz. Pois, e agora vem lá mais e eu não estou lá. E agora? Vamos abanar assim. Epá, isto correu tão mal. Vamos lá ver se eles. Ok, já quebraram. Fixe. Ok, fixe. Vamos deixá-los mais perto. Chamar. Ok. E vem, todos contentes. Ali um sozinho. Bora, desce. Olha lá, e tu és um macho ainda por cima. Olha lá, está aqui uma bonita fêmea à tua espera. Eu só falar em fêmea que ela ouviu. Sério, seu ganso tarado, meu.
Agora vem lá mais um floco e vão se espantar, não é? Entretanto, vou despachar este. Ok. E vêm eles. Vamos ver se ainda vamos a tempo. Olá, malta. Uma pausazinha. Vamos fazer uma pausazinha, hã? Há aqui cerveja embaixo. Cerveja. Cerveja. Não? Whisky? Não, também não. Olá, malta. Preciso ganhar GMs. Sacanagem, mano. Ok. Ah, só dos bons. Escolhi um tre... Ah, boa. Boa. Mais, mais. Sério. 7 GMs. Fraquíssimo. Quer dizer que o cão agora consegue trazer logo dois ao mesmo tempo? Isso é fixe. Daquele lado, não sei se vão quebrar. Vamos experimentar com este. Não parece. Nada feito. Ok. Mais, vai buscar mais. Bora. Epa, espetacular. 3,6 kg. E a pontuação, fixe. Quantos já temos? 17. Ok. Já fizemos aqui um dinheirinho, porreiro. Já dá para as balas. Este levou 2 tiros. 6 GMs, fogo. Ainda lá há mais, amigo? Já não há mais? Tens a certeza, amigo? Parece que não. Ok, então ficamos com 18. Ok, já chega. Vamos mudar de tipo de caça. Vamos. Então, em primeiro lugar, vamos desativar aqui o som do quê? Dos pássaros, ok. Guardar. Continuar jogo. Certo, que é para não ouvirmos aquele som irritante. Ok, então o que é que nós vamos usar aqui? Então, aqui vamos usar a Magnum, né? Vamos usar a Magnum por causa do bisonte. Epá, esta também já não usa há muito tempo. Uma arma bem fixe. Onde é que ela está? Está aqui, 340. Temos balas.
Vamos pôr aqui a nossa mira. E mais, o que é que nós podemos pôr aqui? Epá, nem faço ideia. Esta aqui não faz muito sentido. Epá, vamos levar, sei lá, vamos levar aqui o Snakebite. Agora deixa-me ver aqui, só temos aquela. Só temos esta. Só temos 10 balas desta. Sério? Isto está fraco. Ok, o cão. Não, este cão. Vamos buscar qual? Vamos buscar o orelhas. Sim. Equipamento. O que é que nós vamos precisar? O alce. Sim. Mais. Enviado. Não, não. Podemos já pôr este também. E podemos levar aqui este binóculo. Porque o mapa é gigante, não é? Podemos pôr qualquer coisa na cara também. E aqui uns óculos. Aqui uns óculos para termos uma imagem não tão clara e tão irritante. Continua a jogo. Ok. Espera lá. Se calhar vamos levar também a ponto 300. Agora que estou a pensar nisso. Vamos levar aqui esta ponto 300. É melhor, não é? Melhor. Bolas para isso. Aqui 8 só. Sério? Ok. Agora vai ter que chegar. Agora vai ter que chegar. Então vamos a isso. Ora, amigo. Sinceramente, isso é sítio para estar, meu. Ok, já temos um bisonte a chamar, mas é uma fêmea. Ok. Bisonte fêmea. Bisonte fêmea não tem grande interesse. Este mapa é uma imensidão. Parece que estamos no fim do mundo a caminhar sozinhos.
andas sem freio. Puxa, meu. Que andas sem freio que estes gajos fazem. Ok. E o mapa parece que está vazio, não é? Durante a passarada, faz este engraçado. Vamos lá ver se há aqui alguma coisa aqui atrás desta elevação. Ok, agora sim. Bisonte, mais. Ok, então. Estar ali em baixo. Deixa eu ver. Está ali, não é? Deixa-me olhar bem para ele. Masculino, fixe. E bem, nem sei para onde é que é disparar assim, meu. A cabeça é sempre má onda. Mas cada vez vai ter que ser, não é?
esta distância com esta arma, meu Deus, atravessou todo. Não é? Atravessou todo. Claro. Ok. Mais uns trocos para a conta bancária, fixe. Vamos continuar a nossa jornada. Ainda temos aqui umas balas. Temos ali qualquer coisa ali à frente ou não? O que é aquilo? É ilusão. Ok. Estão a ver aqui estes a passar. E não se ouve o barulho. Aquele barulho irritante. E será que há aqui alguma coisa? Porreira. Vamos aqui avaliar. Aparentemente não se passa aqui nada. Caramba, meu, não se vê um único puxano. O outro moço há bocado andou para aqui aos tiros. Deve ter espantado o pessoal todo. Os bisontes costumam andar aqui em manadas. Sendo assim, vamos continuar a nossa jornada. A ver se algum faz algum chamamento.
E o mapa parece que está vazio de bicho. Os gajos foram-se embora. Foram para o Algarve, aqui está muito frio, com certeza. E então foram procurar paragens mais quentes. Ok, deixem-me só situar aqui. Ok. A ideia será andar por aqui. Vir aqui, ok. Vamos aqui espreitar este vale aqui em baixo. Nada, absolutamente nada. Parece que estamos no outro planeta. Parece que houve um vírus que eliminou toda a humanidade de repente. Incrível. Não estamos a ter sorte nenhuma. Capixarada. Vamos continuar a caminhar. Deixa-me só situar, ok. Se calhar vamos passar aqui, exatamente. E vimos por aqui, ou então por aqui. Vamos ver se aqui encontramos alguma coisa. Boa, então vamos mudar de armas. Vamos colocar esta. Ok. Vamos fazer uma aproximação com calma.
tentar ver aqui qual é o melhor alvo. Ok. Vamos ver aqui. Parecem quase todos do mesmo tamanho. 100, 180. Ok. Ali. E aquilo ali. Esse. 190. Ok, vamos aproximar-nos devagar. Oh meu, é sério? Eles parecem ter todos mais ou menos o mesmo tamanho. Não estou a ver assim um que seja muito maior. Vamos tentar aqui. Ok, está aqui a jeito. Ok, desapareceu do rendering. E os outros? Vamos marcá-lo ali. E os outros? Onde é que eles foram? Vamos lá então. Vamos lá buscar a nossa peça. Caramba, ainda estamos a ouvir os gansos, que chatos, pá. Tentar aqui apanhar mais uns rastros deste animal. Ok, temos aqui outro. Temos aqui mais um. Ok. É normal hoje, não é nada de especial. Ok.
Dá 54 GMs, é bom. Eu acho que tenho aqui o Trophy Pose. A sério que não tenho. Ah, estou sendo assim, não vale a pena. Ok, este está. Vamos continuar a nossa jornada. E pois vamos aqui por este desfiladeiro. Os que fugiram podem estar aqui mais à frente. Aqui nesta zona do sopé da montanha. Sopé não, na encosta. Vamos ver. Aí está ele. Aí estão aqui embaixo. Ok, vamos lá ver se a gente os consegue ver. Está a ganhar aqui um ponto de elevatório. Vamos mandar o cão ficar. Bem, vamos lá ver o que é que conseguimos. O que é que conseguimos fazer aqui? Temos ali um. Este é pequeno, definitivamente. Mas se não houver mais nenhum, vai ter que ser. E aparentemente está sozinho. Deve ter sido um dos que fugiu. Há bocado separou-se do grupo a fugir. Só que ele é tão pequenino. Ok, mas é dinheiro. Já sei que estás aí, amigo. Estás mesmo aqui à frente, já. Ok. Ok. Não sei o que é que se passou aqui. Vou ter carregado aqui em alguma tecla sem querer. Vamos chamar o cão. Eu sei que ele está ali, mas é para ganhar uns pontinhos. Isso. Até esbarraste contra ele, caralho. Ok. É isso.
Michuru. 26 GMs, é dinheiro, siga para bingo. Ok. Vamos ver aqui nas encostas, se não por aqui. Parece que está tudo calmo. Ok, vamos continuar a nossa jornada. Nossa incursão pelo Ártico Profundo, onde o diabo perdeu as botas, como se costuma dizer. Aqui. Coelho. Subir aqui acima, ver se conseguimos ver o coelho. Está ali um carneiro tal, não é? Está a 200 e tal metros. Ok, vamos deitar. Pode ser que eles venham nesta direção. Vamos mudar o cão ficar. Vamos aguardar aqui um bocadinho. Está ele. Este parece bem simpático. Está longe, está quase a 250 metros, mas está-se a aproximar e ali atrás bem mais. Vem ali um todo contente a saltitar. Está quieto, ok. Põe alegremente nesta direção. Seria importante identificá-lo. Sem 185, uma boa. Interessante, pontuação interessante, mas vinha lá um atrás. Já agora gostava de
parece que desapareceu do mapa. Deve estar ali escondido atrás. Está outro. Okay. Mais espetacular, um pouco mais ou menos. Deixá-lo passar. Vamos subir mais algum. Epa, este sim interessa. Este sim interessa. Deixa-me ver aqui. Pá, não digas que eu não tenho cá o chamariz. A sério. Não acredito. Não digas que eu não tenho aqui o chamariz. Eu não tenho. Incrível. Incrível. Ok, nada feito, vou ter que deixá-la passar. Não. Incrível. Estou irritado, meu. Uma oportunidade tão boa. Uma raposa do Ártico aqui. E eu não tenho chamariz. Incrível. Que é possível. Vamos tentar subir aqui. Será que só? Não parece que era subir. Aqui. Será que só? Que pena. Temos ali um macho. Eu não vou poder fazer nada. Resta-me este carneirinho.
Enfim, que falha tão estúpida. Okay, vamos apanhar o restante rasto. Vamos aqui apanhar também este. Ok. Quilos masculino, ok. 52, porreiro. Mas a raposa era mais fixe, mas pronto. Ok. Vamos cumprimentar aqui o nosso guest. Vamos ver quantos abates temos neste momento. Temos 22 abates. E aí, o João a nível 200. Meu Deus, não vai correr bem. Vamos ver se vemos a lebre. Apareceu, carneiro de bala, naquela encosta, macho, ok, ainda está longe, podemos ir a caminhar à vontade, ver se vemos aqui alguma lebre. Deixa eu ver se eu vi, está ali ao fundo ou não. Opa, aparecia. Está aqui o rasto. Ok. Sério, outra vez? Onde é que tu estás? Não te vejo aí, pá. Nem tenho arma para atirar tão longe. O nosso carneiro, onde é que ele se meteu? Sério?
Ok, deixa-me olhar para isto. Acho que já ouvi. Epá, é um belíssimo. Ela! Que belo exemplar. Vamos ver se conseguimos aqui um bom shot. Que belo exemplar. Que lindo. Que lindo. O raposo, entretanto, vai ali fugir. Pá, convinha não perder de vista. A raposa fugiu, deu de froscos. E se ela ia fugir, eu também não tenho arma para ela, portanto, não tem grande interesse. Vamos lá buscar a nossa peça. Este sim é um belo exemplar. Quilos, boa. Este sim, este merece um trophy shot. Ok, então vamos lá. Isso, vamos lá tirar um trophy shot da mulher. Então, o que é que se passou? Aqui o rato, às vezes, o rato parece que se passa. Às vezes, ok, vamos lá. Aí a malta toda estilosa, de óculos. Ok. Aqui o carneiro, vamos puxá-lo para cima. Anda para cá, amigo. Isso, aqui. Ok. Que rico. Fixe, talvez. Ok, boa. Isso. Ok, então onde é que nós estamos? Estamos aqui. Ok, então vamos. Sim, vamos fazer aqui um fast travel. Ok. Vamos lá ver o inventário. Então, o que é que nós vamos querer? O ponto 300 está certo. Vamos deixá-la estar. E agora? Temos aqui várias hipóteses. Para os coelhos temos esta. Mas também podemos ir de caçadeira. Não é? Também podíamos ir de Desgan, também é fixe. Vamos de caçadeira. Vou lá, caçadeira. Mais. Vamos levar este arco. E o cão consegue levar este arco perfeitamente. Este é muito pesado, ele não consegue levar. Isto pode sair. Ok. E vamos levar aqui a caçadeira já. Já colocada. Mais. E falta-nos, para o caso aparecer uma raposa, vamos levar esta arma. Ok, vamos pôr a ammo. Então, vamos levar aqui mais uns cartuchos. 30. Vamos levar mais, que é tudo à bruta. Ok, flechas, não há de ser preciso muitas mais. E agora precisamos de... destas, não é?
Pá, 2, 2, 3. Vamos levar esta sim. 85. E agora precisamos de uma mira. Uma mira. Uma mira. Ah, desta arma é esta. Ok. Então temos esta, esta, esta. Pode ser se aparecer um urso. Um urso do Ártico. Esta aqui é uma caça divertida, a lebre. Esta é para a raposa. Ok, equipamento. Então, o alce aqui não faz sentido. Esta é da raposa fixe. Vamos deixar este no 9. Ok, agora aqui precisamos de... Precisamos de quê? Precisamos... Vamos levar este. Epá, sério, o rato está... Está a empancar o rato. Chato, pô. O que é que se passa aqui com o rato? Ok. Mais. Leva ali. Isto não é preciso. Ah, já está tudo. Para mim de fiado não é preciso. Isto também não é preciso. Pronto. O cão. Ah, pois. Deixa-me lá tirar daqui isto. Vamos ter que mudar de cão. Ok. Vamos ter que mudar o cão. Ok, o cão. Vamos levar um cão. Sim, vamos levar este. Ok. Ok. Vamos voltar a passar isto para lá. Voltar a passar isto para lá. Sempre não vamos levar mais disto. 4 destes também é pouco, mas se calhar não tem cá mais. Não, não tem cá mais. Vai ter que chegar. Ok, vamos a isso. Parece que temos mais gente. Epá, já temos aí mais pessoal. Ok. Ok, caçadeira, os coelhos, vamos lá embora. Bora lá, ver o que é que vai sair daqui. Ok, agora a ideia será, quando encontrarmos pegadas de coelho, mandar o Mogi farejar o coelho. Vamos ver se a estratégia resulta.
Acho que a nossa calma, sem pressa. Ok. O que é aquilo? Rapaziada, e temos ali um coelhito. Ok, então vamos lá. Vamos a isso. Vamos sair do campo fisondela. Esperamos que ele não desate a correr. E já desatou a correr. Ok. Sendo assim, vamos correr também para ele. Porque eles, em princípio, quando alguém vai a correr para eles, eles param. Né? Tentam recolher as orelhas, olha, exatamente. Portanto, vejam que a vegetação agora acabou de o esconder. E agora, né? Bora. Let's go. Vamos pôr aqui mais balas. Ok, ele está a dizer que o coelho está ali. Ok, fica. Chega. Agora só temos que descobrir. Onde é que será que ele está? O problema é que a vegetação não ajuda. Eu não consigo ver, vocês conseguem? Não faço a mínima ideia onde o gajo esteja. Está ele, desatou a correr, eu não vejo, não faço puta ideia onde ele esteja. Não faço puta ideia. Já vi ali um. Pronto, vamos correr atrás dele. Ok, reparem que. Está a correr pessimamente mal, porque esta vegetação impede-me de ver os coelhos. E agora deixem-me ver se eu consigo opções a visualizar propriedades, jogabilidade. Pois eu aqui não tenho essas opções. Mapa. Opções. Não tenho essas. Não consigo aqui. Não consigo mudar aqui as definições. Vou ter que jogar com estas definições. Ah, olha ali, tão fofinho. Olha ali. Que lindo! Poças! Estava difícil, caraca! Vou dois tiros! A sério, 52 metros de um tiro! Incrível! Ok! Vamos continuar!
Bora lá, Mogi. Ver se conseguimos aqui arranjar um coelho que nos dê uma boa visibilidade de tiro. Já está a apontar, vamos mandá-lo fica, senta aliás, que é para não espantar o coelho. Ok, então onde é que ele viu nesta direção? Eu não vejo nada, vocês veem alguma coisa? Eu não vejo absolutamente nada. Mas vamos confiar no Mogi. Confiar no Mogi. Se virem alguma coisa, digam. Ah, já ouvi, está ali. Vamos aproximar, que isto é uma caçadeira. Caraca, quem anda balazo? Ok, dois tiros. Prometi foi 36 metros, incrível. Ok, mais 25 GM, já é bom. Siga para bingo. Bom trabalho. Bora. Vamos continuar. O gajo já diz que já detectou outra atividade. Ok, então senta. Ah, já ouvi, já ouvi, já ouvi. Está ali em cima. Está ali em cima, está essa senhora. Ok, boa. Ok, fixe. Porreiro. Vinte e dois metros. Ok, 19 GM, porreiro. Aqui esperar o cooldown do cão. Aproveitar para espreitar, ver se há aqui alguma coisa. Aparentemente não, tudo pacífico. Ok, então vamos lá ver se ele quer ir outra vez. Olha lá. Precisa de mais 20 segundos de cooldown. Ok. Tem quantos já temos? 26 abates. Ok, nada mal.
Já ganhámos aqui um bom dinheirinho hoje. Ah, estou ali a ver um. Estou ali a ver um. Ok. Ok. Vamos até lá. E claro, e agora à medida que nos aproximarmos vai começar a ficar tudo cheio de relva e vamos perder o rasto ao gás. Não é? A que distância é que ele está? Ok. 60 metros. Vamos tentar desviar-nos aqui um bocado do 50 metros. Ele já está a dar uns coços, como quem diz, já não está a gostar da nossa presença, mas vamos tentar aproximar-nos devagar. Vamos devagar. Ele já está a olhar para nós, né? Como quem diz, ah, estes cromos e tal. Querem. Pronto, aí vem ele. Ok, aí vai ele. Não é grave. Acho que não lhe acertei sequer. Esta arma é um bocado lenta a reagir. Ok, mas vamos. Vamos pôr o cão atrás dele. Ok. Ora. Ok, ele já está a apontar, portanto ele está aqui. Senta-te. Ok. Tu dizes que ele está aqui. Vamos ver se o conseguimos ver. Eu não vejo. Não faço. Aonde? Ali? É aquilo? Acho que é aquilo, não é? Acho que era aquilo. Esta vegetação não ajuda, pá. É uma coisa. Isto é uma coisa pavorosa. Isto deve dar para tirar esta vegetação, de certeza. Puxa. Ok, porreiro. O outro acho que fugiu para aqui, pá. E o outro coelho há bocado. Vamos esperar o cooldown do cão e depois vamos mandá-lo. Vamos mandá-lo ver se detecta outra vez. Também podemos aqui subir um rochedo e tentar ver se vemos aqui alguma coisa. Que é aquilo? Que é aquilo ali? Nada, impossível. Parecia. Vamos ver se o cão já. Ok, outra vez. Bora lá, parceiro. Isso. Bora, bora. Caramba, são tantos coelhos que o gajo até te fica baralhado, né? Nem se sabe para onde é que há de ir. Bora lá, parceiro. Bora, estou atrás de ti, amigo. Ih, está completamente baralhadinho todo. Está já nas curvas, parece que está bêbado o gajo. Caraca. É agora.
Ih, tá doidão. Tá doidão. Ninguém o segura. Amigo, se continuarmos assim a correr, vamos espantar os animais todos. Para com isso, pá. Pronto, passou-se. Depois, para onde é que ele quer ir? Caraca, o gajo está maluquinho de tudo. Pá, uma fêmea. Uma fêmea, ok, anda cá, vem cá. Vai ter que servir. Ok, uma fêmea, uma fêmea. O que é que nós vamos fazer? Vamos trocar. Uma fêmea. Vai ter que servir, uma fêmea. Continuar. Ok, vamos ter que arranjar aqui um ponto. Um ponto mais alto. Onde é que eu tenho o chamariz? É este, perfeito. Ok, vamos chamá-lo. Ok. Fica. Está quieto, não quero ouvir barulho. Vamos ver se pega. Vamos ver se conseguimos. Agora quantos metros? 150, porreiro. Estamos aqui num sítio open space. Vamos conseguir vê-la. Aproximar. Isto se ela respondeu ao chamariz, que as raposas do Ártico são matreiras. Mas em princípio, sim. Depois que ela não vem em baixo. Ah, estamos a ver, estamos aqui. Agora vamos ver aqui como é que está a nossa camuflagem. Está ótimo. Já vi. Já vi. Ok, vem ela. Ok, não teve hipótese nenhuma. Ah, vinha ali outra a fugir. Ok, não há problema. E ali parece que estão os coelhos. Ou o que é aquilo? É aquilo. Não. Ok, fixe. Vinham lá duas, incrível. Ok. 1,9 kg feminino, 6 g. Deu pouco dinheiro, mas sempre é qualquer coisa. Ok. Porreiro, vamos mandar o cão a coelhos. Temos que o chamar.
Aqui há muita coelhada. Vamos. Vamos mandá-lo. Ora. Temos aqui umas patinhas. Ok, está bem, senta. Chega. Deixa. O resto é comigo. Dizes que ele está por aqui. Vejo nada. Que mato como caraças. Já ouvi. Ok, boa. Espetáculo. Ok. Lepre feminina, dá tanto dinheiro, sério? Epá. Aí está ela. Vamos tirar aqui uma foto, rapaziada. Ok. Vamos tirar aqui uma foto de família. É, olha só a pinta. Espetáculo. Espetáculo. Ok. Vamos ver se ela apanha teta mais algum. Parece que o cão não detectou atividade nenhuma. Okay. Sério, amigo? Ok. Sério que não detectas mais coelhada?
ver o que é que temos aqui. Ok. Temos aqui o resto da nossa raposa. Vamos segui-lo. Seguir o resto. O cão provavelmente pode nos dar uma ajuda. Raposa. Direitinhos à raposa, se tudo correr bem. Portanto, vamos lá acreditar que a coisa vai se dar. Ah, já estou a ver. Ok, já estou a ver. Vou senta. Sim, não quero mais barulho. Está ali. Está feita. Maravilhoso. Maravilhoso. Impecável. Anda cá. Lindo menino. Beber um café e já não foi a lado nenhum. Isto agora para acabar em beleza. Era encontrarmos aqui o urso polar, não era? Isso aqui era do caraças. Onde é que está? Aqui. Passava por ela e nem via. Masculino 4.4 kg, 35. Ok. Vamos tirar uma foto. Ok. Que fixe. Vamos lá aqui, rapaziada. Tudo para a foto. Foto de família. Yeah. Okay. Boa. Okay. Quantos animais temos? 30 abates. Nada mal. Nada mal. Pois é, isto agora, o urso polar, que era espetacular. Não vai ser fácil. Vamos ver se detectamos aqui mais algum coelho. Será? Não. Estou a correr, que não desalmado. Está tudo virado. Deixa eu ver.
Calma. Tá difícil, amigo. Tá difícil, amigão. Não, já estou ali a ver um coelho fugir. Vai ali ao fundo. Ah, vai ali. Já vi. Era isto que eu queria ouvir. Era isto que eu queria ouvir. Ok. Sim, está bem. Isto assim vai terminar em beleza. Então vamos. Vamos trocar. Sim. Ok. Vamos trocar. Ok. Vamos direitinhos a ele. Aquilo parecia. O urso parecia que estava para aqui, não? Será que eu fiz confusão? Temos ali qualquer coisa. Mais uma raposa do Ártico, ok. Então vamos trocar o equipamento. Ok. Vamos mandar sentar o cão. Senta, deixa-te lá disso.
Espero que não seja ali aquele ponto ao fundo. Não. Estas árvores aqui deste lado estão aqui este um bocado de ansiedade. Sério? Digas que nos ignorou e continuou como se nada fosse. Não estou a ver em lado nenhum. A verdade é essa. São muito espertas. Ok, temos um chamamento. Mais uma fêmea. Epá, está lá, está longe, pá. Sério? Estou ali a vê-la. Estou ali a ver uma. Pode ser que esta não seja a fêmea. Então, é que tu meteste? Sério? Já te vi, já te vi. Ei! Tinha um tronco na frente, sério. Ali. Ah, muito mal. Péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. Incrível, pá. Incrível. Estava um tronco na frente. Não se via. Malta, não sei. Se calhar ficamos por aqui. Era fixe era encontrar o urso polar. Isso é que era brutal. Mas eu não sei dele. Vamos mandá-lo atrás da raposa. Vamos ver se o gajo descobre a raposa.
ter que parar em algum lado. Aparecer, ela vai ter que parar, amigo. Essa é certinho direitinho. Bom, o que é certo? Ele já está a caminhar devagar. Vamos ter cuidado é com o celular, não esteja aí feito doidão, por ser de repente, sermos surpreendidos. Sério, onde é que o cão vai, meu? Está doido? Acho que não está aqui. Sério? Não digas mais nada. Foi só alguém encontrar com o cão. Portanto, eu vou aqui para um pouco mais alto. Já estou a ver o filme. Estou a ver o filme. Ok. Já percebi. Senta. Mandei-te sentar. Epa, é incrível, meu. Puxa. Assim já percebes? Se vamos à rapazinha ao lado, já vi, vamos tentar ganhar aqui ângulo. Conseguimos disparar daqui, como daqui já conseguimos fazer o disparo. E temos aí um urso atrás de nós. Ok. Vamos fugir. Foge. Ok. Não tivemos hipótese nenhuma. E agora? Bom, agora o que nos resta. O que nos resta é o quê? O que nos resta é... Não temos nada para curar, portanto... Temos que viajar para casa. Já percebi, moço. É rápida. Então, para onde é que nós temos que ir? Ok, nós estamos. Vamos aqui. Vamos pôr aqui um ponto. O Maddox ali naquele ponto. A única hipótese será. Não há suplementos. Portanto, vamos para aqui. Sim. Vamos lá no instante buscar a cena, vamos pôr lá um ponto.
Não sei se, aliás, não é preciso. Porque agora pois é, ok, temos aqui um urso polar, fêmea, ok, vamos abrandar, será que foi esta que nos mandou baixo? Ainda estamos muito longe. Não deverá ter sido esta. Vamos ver ali. Já vi, está a 100 metros, está bem, está uma boa distância. Aí o sacana, epa, escolar feminino. Não sei o que é que aconteceu, mas parece que ficou lá preso. Não? Já vi. Estamos a apanhar aqui no ângulo. Vamos aguardar. Vou tiro.
Vou tiro. Vamos pôr ali marca. Vamos pôr uma marca. Vamos lá. Para lá. Temos aqui a pegada do nosso urso, intestinos, portanto não vai longe. Foi-se aqui enfiar num sítio terrível. Olha, está um labirinto, um autêntico labirinto. Agora não vamos jeito o outro cão. Mas vamos ter que. Vamos ter que descobrir. Vamos ter que descobrir o rastro. Nem há outra hipótese. Este não é. Então. Está o outro. Ah, vou-se atirar para o mar. Vou-se suicidar para o mar. Sério? Não vi, está ali outro. Os gajos são resistentes, pá. Deve estar ali ao fundo, já ouvi. Primeiro dá fêmea, não tem grande interesse. Já se mantém aqui o ursinho polar. Ok. Jeito, todos pequenitos, ganhando interesse.
portanto, ainda estamos longe. Portanto, vamos continuar aqui a nossa jornada. Neste momento estamos com 31 abates. 31 abates. É obra. Temos ali uma coelhada, é aquilo, se não aparece, epá, aparecia mesmo uma coelhada ali, aparecia mesmo ali uma coelhada, e ali, não, também não, é só mais um floco de neve, ok, vamos continuar. Que é um coelho? Que é aquilo, um coelho? Ah, esta distância não pode ser. Então não devemos estar muito longe, exatamente, portanto, há de andar para aqui um urso à solta, um urso assassino, vamos ver se o gajo não me tomba uma segunda vez, pá, isso é que seria péssimo.
Ok. Vamos ver. Uma fêmea. Está bem, é justo. Ok, uma fêmea, mas. Aqui não tem grande. Grande posicionamento. Vamos. Fica. Não vale ficar. Ganhar aqui posicionamento. Ok. Ver se ela vem. Era mais um para o saco. Vamos ver. Pode ser que sim. O sítio é bom. Estamos aqui em campo aberto. Temos uma excelente visibilidade. Agora é só uma questão dela querer vir. Capaz de estar longe, mas vamos aguardar mais um bocadinho. Também não se perde nada. Ah, já vi. Ah, aqui vem ela, toda contente. É. Feita. Mais uma para o saco. Bora lá. Vem cá. Ok, feminino. 1,5 kg, 7 g. Quase que não deu para o trabalho, mas pronto. Então vamos lá ver aqui o seguinte. Então nós estamos aqui perto do sítio onde levamos o balásio. Temos de ter agora aqui alguma atenção porque é capaz de haver aqui um urso polar. Nesta zona. É capaz de o malandro estar por aqui. Ora bem, nós há bocado foi menos aqui. Até ali naquela ponta. O nosso amigo está a perguntar para irmos ao Goose Hunt. Deixa-me ver. Vê se apanho aqui o rastro
aqui o rastro de quê? Do outro artista que me deitou abaixo. Raposa fugindo. E vem ele outra vez. Está por aqui. Já percebi que ele está por aqui. Okay. A ver, onde é que ele aparece? Está a tentar carregar. Está a tentar carregar. E isto é perigosíssimo, porque se ele conseguir, nós não temos velocidade suficiente para fugir. Mas agora também já percebi onde é que ele está, né? É aqui as patinhas do bicho, né? Ele anda aqui todo contente e vem ele. Só queria vê-lo. Vê-lo lá que era porreiro. Né? A ver. A nossa amiga está ali. Vemos. É. Ok. Ele anda aqui todo contente, não é? O problema é saber onde é que. Onde é que ele fugiu? É. Ele anda aqui, a gente só percebeu. Aqui anda. Pronto. Onde é que é mais difícil? Né? Não sei se foi para aqui que ele veio, mas vamos tentar. Parece que lhe perdemos o rastro. Parece que ainda não vai ser hoje que vamos apanhar. É pena. Gostava de lhe coçar o pelo. Gostava muito de lhe coçar o pelo, mas...
Gente. Vamos tentar então. Diga-se que ele fuja por aqui. Se ele vai fugir por aqui. Ah. Mesma raposa. Ok. Vamos a isso. Mandar o cão atrás dela é para termos a certeza que ela não escapa. Bora lá. Preferível assim, porque se a tivéssemos chamado sem um grande ângulo de visão, isto não ia ser muito fácil. Aqui no meio destas árvores todas seria complicadíssimo. Ok, já detectaste. Senta. Senta aí. Ai. Exatamente. E agora deixa-me. Ok, já vi. Vamos deitar-nos. Temos um ângulo. Vamos a isso. Ok. Eita. Boa. Bom tiro. Siga para bingo. Vamos aqui recolher as cenas. Mais um feminino, novos GMs. Ok, malta. Eu acho que por hoje chega. 34 abates, CSS 886. Meu, é muita. Vamos despedir do nosso amigo. Você vai. Ok, malta, e vocês também. Espero que se tenham divertido. Vamos ficar por